Vem que vem. Olha lá embaixo, olha lá embaixo. Tá fora da reta, hein? Nossa, o pó! Vai fritar a bateria, maluco. Não pode ficar assim, ó. Essa bateria aguenta. Eu vou lá embaixo, depois. Você não foi lá embaixo? Vai embaixo aonde, cara? Ah, lá no Pacaembu, lá embaixo, vira, alinha na reta e vem. Vai mais. Lá no triângulo ali, ó. Alinha, vira ela na manha. Alinha na reta, bate e vem. Alinha na reta agora. Vem baixando, abaixo. Parabéns. Você gosta, né, Marcelo? Marcelo gosta. De novo, de novo. Ai, a placa, malandro. Essa bateria vai sair igual um paiacu da Zag. Essa bateria vai sair igual um paiacu. Sobe? Desse jeito não. Sobe. Para de deixar o cara, meu. Fica no pau. Você acha um panto aí? Tem um panto lá em cima, viu? Vai de cadinha pra baixo, Zé. Quero subir, cara. Acabou a bateria. Só pousar, só pousar. Acabou a bateria, já. Acabou o motor, acabou a bateria. 14.9 a bateria. Então pintou o S. Será? Não, se pintou o S, ele estaria sem comando. Você tá com o back no motor? É, ele tem o back. Aquela chamada na reta ali, eu só ia tá perdendo. Mas é FTV? Não. Não tem como vai devagar com esse ângulo aí, velho. Caralho, velho! Se liga, galera. É a do Daniel ali de 1 metro. Ah, que da hora. Olha lá, galera, aqui, você viu? Vê de novo, vê de novo. Lá que vira lá embaixo, lá que ponta pra cá. Olha lá, olha lá. Sem luz, tá apagado, né? Olha lá, galera. Olha lá. Mas ó, olha o desafio. Tava aí? Olha o desafio pra ele aqui, ele vai querer aqui, né? O cara aí tava aí, né? Só falar, vai com ele. Ah, eu acredito, né, mano? Passou no FPV? É. Aí sim, hein, meu. Tinha um pântano, cara. Eu falei, não passa um pântano, pântano. Tá do lado. Agora Racer. Marcelo Smith. Não, essa semana eu vou começar a É bonitão, beleza? Beleza? Joia. Espera tirar uma foto. Ele faz assim. Ele já fez agora. Marca? Marca na telemetria, mas eu acho que é em nós, não é em quilômetros por hora. Ah, mas só passar, pô. Eu tenho aqui uma calculadora científica. Acho que ela... Não, o nós é até fácil, é 1.8. 1.8 quilômetros. Eu tenho calculadora, só marca aí e eu já passo. Uhul! Esse de não é o Robson? O Robson. Robson lá da barra.
Ah, sim. Esses longe, né, Daniel? Caramba, é. Cara, ele, ele é bom de vista. Ele pega o rádio, mas não pega a vista. É, velho. Ei! Esse é o Cauê Reiser. Falou, meu. Falou, valeu. Não é, Cauê? Isso aí não vai longe, né? Que o Robson vem até aqui com o erro dele. Você tem um olho, velho. Você consegue ver o bagulho. Aê! Esse pau aí é punk demais, velho. Ah, tem um drone! Ai, cara! Tem um fã do gate, velho. Tem um fã do gate? Tem um fã do gate, tá na frente, ó. Não passa agora não, Daniel. O Phantom tá ali. Agora que você avisou. Passa debaixo do Phantom, vai. Quero ver. Passa debaixo do Phantom. Passou, tá gravado, cara. Tá gravado. Tá gravado. Passando de lá. Cara, tá tudo cagado fora dessa. É, foi no outro. Mano, o cara do Phantom não, os caras ali, ó. Tem um mago. Mas eu nunca decolei nem pensei. E quando eu voei, eu perdi a referência. Uma Vic é bom, tá certo? Bom, certo. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Não, isso é quantos S? 4S. Se ele pegar uma velocidade, vai aos 160 por hora. Olha! A gente pondo pilha, pondo pilha. Daqui a pouco é drone aos pedaços. Vai lá, vai, vai, cara, vai! Você é demais. Quando eu crescer, eu quero ser igualzinho a você. Vai lá, vai, vai! Daqui a pouco. E ele tá pegando pilha, bicho. Já tá em 12 volts o cara. Daqui a pouco ele já tá em 4S. Olha! É o Bruce Lee dos drones, cara. Olha! Tá bom, hein, Schmidt? Olha de novo! É o drone do Gugu! Olha o drone do Polegar agora, quer ver? Olha! Mas olha, ainda fez um power loop forever! O cara tá tão bom que ele faz parecer fácil, tá ligado? É, isso que é foda. Ele foi o único daqui que terminou. Boa!